Sarasvati Kaveri Jivana Karana Mula Tattvam Nadirashtrasya Maha Amritam Bharatam Um ser humano deve se esforçar para se tornar um ser humano pleno? Isso é tudo que nos interessa? Mas cada um de nós começa a criar a sua própria programação e fazer todo tipo de coisa? Não, não, você é somente um pedaço de vida. Não se leve muito a sério. Porque antes de você e de mim, um número incontável de pessoas veio e se foi. Sim ou não? Onde elas estão? Todas essas pessoas, você acha que elas eram todas idiotas? Elas eram todas idiotas e morreram, é isso? Não, elas também eram como você. Talvez também eram oficiais, talvez reis, eram mais do que você. Todo tipo de coisa. Agora todos são solo superficial. Este também se tornará solo superficial. Apenas por algum tempo, a vida é uma pequena centelha. Quantos anos tem o seu filho, senhor? 25. Então, 27 anos atrás, onde ele estava, senhor? Então, se alguém não está aqui, dizemos que está morto, não é? 27 anos atrás, ele estava morto? Vamos dar 100 anos a ele, senhor. 80 anos mais tarde, ele estará morto novamente? Sim ou não? Deus e destruiu tanto deste mundo. Agora que você acredita em si mesmo, o que você vai fazer? Todo esse lixo está vindo do Ocidente. Você não precisa se motivar. Você só precisa ver se este está vivo da forma mais plena possível agora. Se estiver totalmente vivo, ele fará tudo o que puder, não é? O que não puder fazer, de qualquer maneira, ele não fará. Se você observar um pássaro de manhã, há pássaros aqui, sabe? De onde o senhor é? Delhi? Tamil Nadu, Chennai. Em Chennai talvez não haja pássaros, exceto o caca. Então aqui se você vê um pássaro, senhor, um passarinho, de manhã ele está fazendo tudo o que pode fazer, não é? Olá? Tudo o que ele pode fazer, ele não poupará nada. Isso é tudo o que você tem que fazer? Tudo o que você pode fazer é diferente. Mas você não deve ser menos do que você pode ser. Então você não precisa de motivação para isso, você precisa de vitalidade. Aos 25, se você não está super vivo, você precisa de um pouco de ignição. Chennai. Chennai geralmente está viva de manhã bem cedo. Não é como Bangalore. Bangalore acorda às 10 horas. Chennai está viva às 5 horas da manhã, geralmente. Portanto, não motive seus filhos, não é necessário. Você tem que ver se eles estão alegres e vivos. Dessa maneira, o corpo e a inteligência deles funcionarão da melhor maneira possível. Ah, eles vão só ficar felizes e não vão fazer nada? Me diga, você está disposto a fazer mais quando você está feliz ou você está disposto a fazer mais quando você está infeliz? Quando você está feliz, você está disposto a fazer qualquer coisa que seja necessária, não é? Você está disposto a abrir mão da sua comida, do seu sono e fazer o que precisa ser feito quando você está muito feliz, não é? Quando você está infeliz, como é difícil fazer com que você faça algo? Sim ou não? Então, uma esposa mandou um telegrama para o seu marido que estava em um treinamento de 3 meses para se tornar um oficial, sabe? Ela enviou um telegrama. Comece a se preocupar, o resto seguirá em uma carta.
Não faça isso consigo mesmo. Aos 25, se você começar a se preocupar, o resto virá a seguir. Se você está se sentindo tenso, ansioso, a sua própria inteligência se voltou contra você, se você entender que toda a experiência humana vem de dentro, por que é que você não se engenha à perfeição? Engenharia interior significa, essencialmente, chegar a um estado onde todas as faculdades de ser humano trabalham para você.